Rapaziada, vai curtir duas da Furacão. A primeira aí do boneco da Furacão é ao vivo, segundo ele, não é isso? Boneco não, Joey. Dá licença, tá ligado? Você tem apelido, você é igual um Playmobil. É Joey, Jefferson Joey, tá ligado? É Furacão. Valeu, vamos lá, então. Tá certo. Então vamos lá. Duas da Furacão, depois são duas da equipe Agosto Serafininho pra rapaziada, tá certo? Na ordem, não é isso, Rodrigo? É isso mesmo, na ordem, duas pra cada um. Então vamos lá então, daqui a pouquinho tem um roteiraço direto, tá certo? É isso aí, Marcelinho, fala aí da planta. É Jefferson Joy? Jefferson Joy. Ah, voltou pra Furacão agora, ele é da Furacão. Tá querendo dizer o quê? Que o passado dele era aqui? Vamos lá. Vamos nessa então, duas aí da Furacão, rapaziada, pode ligar e ver qual é o esquema do pega, hein? Vamos lá. Furacão 2000, Furacão 2000, Furacão 2000, Furacão 2000. É agora que o bicho vai pegar. É agora que o bicho vai pegar. Tem que ter disposição. É agora que o bicho vai pegar. Tem que ter disposição. É agora que o bicho vai pegar. Furacão 2000, não é bagunça. Encosta na parede. Encosta na parede. Disposição. Quem pensou que ela sumiu, se arrasou, bateu de frente. É a Furacão 2000 incomodando muita gente. Quem pensou que ela sumiu? Ih, que houve? Que foi, Joe? Tá engasgando o disquete? O que tá vendo? Engasgou aí, Joe? Ah, deixa aí, vamos lá então, vamos lá. Engasgou não, né? Vai. Incomodando muita gente. É a Furacão 2000 incomodando muita gente. Bem. É a Furacão 2000 incomodando muita gente. É a Furacão 2000 incomodando muita gente. Quem pensou que ela sumiu, se arrasou, bateu de frente. É a Furacão 2000 incomodando muita gente. Quem pensou que ela... Legal, tá aí duas da Furacão. Não, uma. Essa foi a primeira, esse samba aqui tá agarrando. Agarrando ou você que agarrou? Esse samba aqui tá focado, mas tá tranquilo. Você usa ele todo dia no programa, engarrou agora só no horário do duelo? Mas é aqui mesmo, tá minado, tô minando, mas tá tranquilo. Tá certo. E aí, Cabide, qual o esquema? Duas agora, gota, fazer o quê? Ele começou, eu falei nada, vamos começar com pega, fiquei nervoso. Lógico. Agora tô com só hemorroida. Vou começar mais ou menos assim. Vamos lá então. Mexeu com o Cabide, agora vem pra cá, vai levar um tapa na cara que vai estalar. Mexeu com o Cabide, agora vem pra cá, vai levar um tapa na cara que vai estalar. Equipe do Galerão, só tem uma. Qual é? A gota. Atenção, atenção para a chamada geral de todo o galerão do Rio de Janeiro. Agora eu vou dizer o seguinte, se sair do baile é peidão, Encosta na parede, Tá aí, a rapaziada curtiu duas da Furacão e com certeza acabou de curtir duas da equipe Agota. Tem ouvinte no ar, vamos colocar aí pra ver aí qual é o esquema. Tá aqui, ouvinte. Isso. Alô? Alô? Quem é que você... O meu irmãozinho, não vou nem falar, você acha que tá dando o quê? Agota, amigo, só dá Agota, esse era um fininho. Valeu, um abraço pra você. Valeu. Daqui a pouquinho tem outro ouvinte aí, vamos colocar na linha. Aqui a gente pegou, tá vendo aqui. Esse encosta na parede. Ô, Joey, de quem se encosta na parede? Quem é? Não, mano, esse encosta na parede é da Furacão. Saiu! Saiu do festival do Irajá, da Furacão 2000. Legal. Fala aí, Marcelo. Só vou dar uma justificativa pra rapaziada o seguinte. O papel, que é da rapaz do juramento Coreia, que fez o grito encosta na parede da Furacão,
Ele simplesmente, a rapaziada Juramento e Coreia sabe disso, que eles iam no festival do Anchieta e viram o grito da rapaziada de Tomazinho, que era encosta na parede, que Tomazinho chegou, da onde surgiu a montagem. Daí em diante, a rapaziada Juramento fez encosta na parede. Ai. É, a rapaziada do Juramento. A Furacão simplesmente usou o encosta na parede do Juramento e pôs encosta na parede. Mas deixa o Joey falar. Fala aí, Joey. Peraí, agora assim, quem lançou o encosta na parede na rádio? Não sei. Peraí. A primeira. Peraí. Fala sério, hein? Quem foi a primeira equipe que lançou a montagem encosta na parede na rádio? A gota será o fininho. Brincadeira, vou botar, né? O 20 no ar vai ficar. Não, hein? Eu quero, bota no ar, mano. Vou colocar. Bota hein? Aqui, ó. Foi a Furacão foi a primeira equipe a lançar o encosta na parede e lançou na rádio, tá? Dá licença. Tá certo. Mas engraçado, há um mês atrás ele tava falando que era a gota que lançou na rádio. A gota? Quem foi que lançou a gota na rádio? A gota lançou na rádio. Vamos parar de falar, Joey, mais duas da Furacão, vai lá. Vamos lá então. O que esses alemão? Eu quebro na porrada. O que esses alemão? Foi sua essa? Olha só, antes de colocar o Cabide vai colocar mais uma. Sebra, mais um ouvinte na linha pra ver qual é o esquema aí. Alô, alô? Boa. Alô? Alô, irmão? Quem é que você tá dando no pega aí? Quem é que tá sacudindo, mano? Conta, senhora, é o Fininho. 2-0, hein, Joey? Aí, quem manda alô aqui, pode ser? Manda alô rapidinho. Alô aqui pro Regis, Negrito, Mancha, Dono, e para todos do 462, Beijado 394, e todos os amigos 780. Valeu, Cadu! Valeu, um abraço pra você. Vamos colocar mais uma da equipe Agosto Será o Fininho, logo após a da equipe Agosto Será o Fininho, vamos dar bater um papo aí com a grande Verônica Costa. Vamos lá, então, mais uma da equipe Agosto. Tua montagem é uma merda, não sacode ninguém, a montagem do Cabide é que sacode mais de 100. Tua montagem é uma merda, não sacode ninguém, a montagem do Cabide é que sacode mais de 100. Joey, vamos de ouvinte no ar. Ouvinte no ar, boa tarde. Caiu a ligação, olha essa só. Essa foi da boa. Foi, né? Agora vai a sua da Furacão. Vambora. Depois aproveitar que é a sequência da Furacão, vem a Verônica Costa falando, correto? Vambora. Então vamos lá. Saideira da Furacão? Não, tá correndo? Vai, tem mais ainda. Então, vai, não. Vai, demorou. Valeu, vamos lá. O terror do baile todo. O terror do baile todo.
entendeu, Jorge? Saideira, daqui isso, a pouquinho. Isso, é saideira. Vamos colocar, o negócio é colocar ouvinte, o povo é que fala. Alô, alô? Alô? Oi. Oi, tudo bem? Tudo bem? Oi. Quem você acha que está dando no pega aí? Olha só, eu todo domingo tô no carro, sou gota de coração. Tá certo. Olha só, amigo, furacão é furacão, resta. Tá certo, tá certo. Ela falou que era gota de coração no carro. Mas brincadeira. Tá vamos... certo? Não, isso aí é coisa que acontece, mas ela falou que é gota de tradição. Pelo menos uma, pelo menos isso aí. Cabide. Pelo menos um. Perder de zero é brincadeira. Aí fica meio esquisito. Vamos lá, Cabide, você vem de quê? Vem de quê? Mas como todos vocês sabem... Quem venceu esse confronto foi, sem dúvida, a equipe de todas as galeras. A gota. Cicerol Fininho. Mais um sacode foi dado. É. Cabide bolado, tira sua tunga, pega um presto barba e raspa sua bunda. Cabide bolado, tira sua tunga, pega um presto barba e raspa sua bunda. Vamos nessa, tá então mais um ouvinte na linha. Boa tarde. Alô. Oi. Ei, que negócio é esse? Ah, esse não é ouvinte não, esse é o patrão, Rômulo Costa. E aí, Rômulo? Como é que vocês não deixam os ouvintes falarem? Deixa, ó. Ô, Rômulo. Ouvinte na linha. Ô, Rômulo. Hein? Vai entrar um ouvinte na linha com você. Prende aí, Cedra. Vambora. Então fala você mesmo, Rômulo. Alô. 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 Alô, Severo. Alô. Isso. O que você tá achando do pega aí? Fala pro Rômulo aí. Ai, o pega tá quente, hein? Mas olha só, não adianta que aí, vocês estão sendo cortados, vocês estão voando, vai a gota serão fininho, compadre. Aí, Rômulo, tá escutando, hein? Botar representante pra falar é brincadeira, com medo de perder ponto. Aí, ó, tem que saber que a gota é a gota. Furacão, claro que a gota tem que respeitar Furacão, que é Furacão, claro que todo mundo tem que tirar o chapéu. Mas no momento, quem tá mandando é a Serol Fininho. Valeu, olha só, Severo não, prende aí. Ô, Joey, a gente tava colocando um representante aqui. Agora vai outro na linha. Fala aí, Joey. Outro na linha. Coloca outro na linha aí, outro na linha aí. Dispensa isso, vambora, outro na linha. Ah, tá. Joey, tá vamos ligar, vamos participar, amigo. É. Colocamos alguém na linha aqui, Joey? Alô? Alô? Oi? Solta a linha. Tem outro na linha? Prende aí, Cedro. Alô? É que a gota serão fininho? Eu sei, querido, mas você já falou. É a que manda, olha só. Você já falou, querido. Esse já é outro, Rômulo. Ele já foi. É outro, hein? Esse já é outro. 755. É mesmo? E mandar um alô pros buchas do Anezero. Certo, eu tô de volta, é da antiga, certo? Eu vou mandar um alô pro Ala e pro Akira. Valeu, um abraço pra você, Rômulo Costa. Vamos colocar mais um na linha aqui. Coloca na linha, Caboy. Bota na linha, vamos. Coloca no telefone novo. Aqui, ó. Cabide tá nervoso, vou botar a montagem de flash não, Cabide. Telefone não saca. Isso. Ó, começaram a pelar. Já começaram a pelar. Você... O bicho vai pegar um baile. Calma aí, calma aí. Telefone não toca? Rômulo, hein? Convoca geral aí pro bailão de hoje. Quanto que o ouvinte aqui ainda não entrou, que o menino deve ter prendo ali. Então, tá minando. Ô, minando, o telefone tá... Ô, Joey, o telefone Cabide tá nervoso. O Joey Cabide tá aqui, nervoso. Cabide, eu não vou te esculachar. Ô, Joey, o telefone tá aqui ou não tá no gancho? Tá no gancho, mas ninguém liga. O programa não tem audiência não, mano. Ué, audiência só dá a gota aqui. Tem que ligar, bicho. Vamos ligar, pô. Cadê? Vamos ligar. Aí, fala, vou te ajudar. Primeiro vou te ajudar. Ó, vou te ajudar. É 509-8080. Primeiro lugar é audiência. Alô? Não tô correndo não, tá Desse bravo. Quieto aí. Tá bravo, gente. Tá bravo aqui. O Cabide, eu não vou te colachar, não. Já começou feriado, a pia lá? Feriado, o pessoal tá descansando. Alô? Calma. Alô? E aí? Solta a linha aí, Sérgio. Vamos ver qual é o esquema agora? E aí, Dudu? Alô? E aí? Negócio seguinte, não tá maquinando nenhuma galera, vamos não. Embora, é aquele ligar. Esquema. Quero ver hoje lá no Cê baile, vê? Lá no country, tem como maquinar ninguém. É o galerão lá no country, hein, Dudu? Já aprendeu já o esquema aí? Já tá no esquema? Tem outro aí, ó. Atende aí, Boboy. Atende aí, vamos ver qual é o esquema. Bora, Gabon. Bora, rapaz. Estou nervoso, fica calmo, cara. Alô, nervoso, vamos calminho aqui. Oba, fala aí, meu irmãozinho, como é que tá o esquema do pega, amigo? Pô, aguenta será o fininho. É a melhor equipe do Rio, mesmo. Tá vendo aí, fazer né? O quê? Ninguém maquinou nada. Maquinou? Pode mandar outro.
Maquinou? Te maquinou? Gostou maquinando? Maquinou? Fala! Fala aí, ela! Fala! Bom! Maquinou? Presta atenção! Presta atenção! Bom não! Presta atenção! Maquinou? Deixa ele falar! Deixa ele falar! Presta atenção! Presta atenção! Manda um pro boy nosso dois, Vinícius! Deixa ele mandar um alô! Pai, mina aí da Kiruan! Seu sim, Geraldo. Valeu, irmãozinho. Olha só. Um abraço pra você e até logo mais no Country Club. Ó, o negócio é o seguinte, não sou de ficar falando muito. O negócio é chegar na hora do baile e não começar a peidar. O cabinho tá falando aqui, não é pra me tocar a montagem? Não tem ninguém peidando. Ó, todo mundo fala aí, fala aí. Fala. O que você vai botar? O que você quiser, vai tocar. Pode botar? Vai botar. Vai botar. Tá falando. Tá vendo? Joy, vou botar. Mais duas. Vamos lá, então. Vambora. Mais uma de fora. Olha só, você pode botar, rapaz. O cabinho já botou tudo em você, amigo. Já botou tudo. Você que me ouve, preste muita atenção. Não tem desenrolo, não tem união. O comboio tá nervoso, quem mandar é Furacão. Não tem desenrolo, não tem união. O comboio tá nervoso, quem mandar é Furacão. Furacão Cabide, mais uma da equipe Agota. O som das galera. Demorou, quero ouvir, é a galera culpada. Demorou, quero ouvir, demorou, quero ouvir, é a galera culpada. Isso é que te dói, Agota. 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 Demorou, quero ouvir, é a galera culpada. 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 Muralha, alemão, é debaixo da terra. A gota que mata, o cabide é que enterra. Muralha, alemão, é debaixo da terra. A gota que mata, o cabide é que enterra. Daí, legal, Joy. Pode ir a saideira? A sua saideira. Essa saideira aqui é humildemente do comboio da Tudo Fura. Bem, tá maneiro. É um abraço pra você. Comboio com vaca. Olha só, agora do comboio. Seguinte. Rapidinho. Não queria falar, Rodrigo, quem foi que te aprovou na gota quando você era estagiário? Quem te aprovou na gota? Meu amigo, por que você foi reprovado na gota? Reprovado? Por que tu mandado embora? Eu saí que da tu mandado gota? Embora? Você entrou quem na gota? Tava, quem você que tava era meu estagiário? Rádio? Meu? Fazer o quê? Meu estagiário. Tá bom, já falou, que se despede. Saideira, não? Saideira. Convoca geral pro caldo. O estagiário te reprovou, o estagiário? Estagiário, quem é esse cara? Olha só, convoca geral pro caldo. Ó, convoca geral mais tarde lá no caldo, o bicho vai pegar a cabide. Você falou que podia tocar, né? Pediu o catucou que não podia, mas agora pode? Então tá aí. Então valeu. Ai, lugar de alemão. Pegar. Como é que é? Lugar de alemão, debaixo na terra. Isso, vai lá, toca a saideira aí, Joy. Cabide diz que mata, gota diz que enterra. É tudo caô na sua bunda, pique em terra. Cabide diz que mata, gota diz que enterra. É tudo caô na sua bunda, pique em terra. Diz que mata, gota diz que enterra. Furacão 2000, a número 1 do Brasil. Tá aí, essa daí finalizando mais uma da Furacão 2000. É o esquema, montagem, lugar isso. De alemão veio da gota. Vim. Aí fez um esquema em cima da montagem da gota pra tentar sobressair. É, mas aquele esquema, Dudu, é aquele esquema. Já foi dado aqui, já tá, se não me engano, tô aqui 4-5-1 aqui já a gota. Direto, telefone direto aí. Ah, tá legal. Se quiser que a gente fica aí com pega aí de 5 horas, a gente fica. Ah, demorou, pode ficar. Quer que fique? Chega 5 horas aí e depois a gente acaba lá no country. Isso, mas detalhe, pode ficar. E no country vai ter uma surpresa, legal, mano. Legal, adoro surpresa. Adoro, né? Adoro surpresa. Uma surpresa e nunca mais vou esquecer na vida de vocês. Adoro surpresa. Vamos legal, lá, legal. Tá aí. Cabide, vai de quem? Saideira, vai saideira, de saideira, saideira, já era. Vamos nessa então? Vamos lá então. Vamos lá. Para de palhaçada, deixa de gracinha, cabide é que manda e você é mulherzinha. Para de palhaçada, deixa de gracinha, cabide é que manda e você é mulherzinha.
finalizando aí a sequência da rapaziada do combate, tá certo? A rapaziada curtindo aí o que curtiu aqui na Imprensa FM, programaço da equipe Agora Será o Fininho, vai se estender, acabando o programa, isso, diretamente lá pro Country Clube da Praça Seca.